Oi, gente, bom dia! Tudo bem por aí? Aqui estamos bem, graças a Deus. Começando mais um dia aqui no sítio. Hoje amanheceu bem fresquinho, mas lá no sol já tá quente. Falaram que ia chegar uma frente fria aqui para nós, mas ainda não chegou. Tá tudo muito seco, né? Precisando de água, de chuva, mas ainda devemos passar um bom tempo aqui. Desse jeito, né? Mas vamos passar com calma, com tranquilidade, que tudo que é bom e tudo que é ruim passa, né? E hoje eu vou dar uma limpada lá para dentro. A minha filha Lorena e o Guilherme vêm passar o final de semana aqui com a gente. Vou mostrando para vocês que a gente vai conseguir fazer. Vai ser muito bom, né? Muito bom quando a família está reunida com a gente. E agora eu vou tomar meu cafezinho aqui. Ah, e os mandruvás lá esqueci o nome da planta, tá lá. Ainda não consegui matar eles não. Vou ver como é que eu faço. E agora eu vou tomar um cafezinho aqui. Vamos aproveitar o dia tranquilo, né? E vamos tomar um cafezinho bem gostoso nesse lugar maravilhoso. Tenham todos um bom dia e todas as coisas boas aconteçam com cada um de vocês. Gente, mamãe tá fazendo uma costelinha de vaca aqui hoje pra costelona, nós. Costelona. Costelona de vaca, né, mãe? Bom dia, mãe. Bom. Eu falei bom dia. Ó, vai fazer uma carninha com mandioca, arroz, saladinho aqui pra nós. Que delícia! E a mandioca também tá boa agora. A mandioca tá boa, né, mãe? Nossa. Vai tá uma beleza. Então, mamãe refogou só com sal, né, mãe? Não, só com alho, pouquinho de óleo, alho e sal, né? E um pouquinho de limão, né? Aquela pimentinha do reino verde, ah, que a cunhadinha eu ponhei. Ah, aquela lá da... aqui também, para não perder. Ah, que legal. Aquela lá do nosso quintal lá. É. Né? É. Ela tá aqui. Uhum. Essa pimenta, ela derrete, fica molinha, mas fica gostosa. E fica com gostinho bom, né? Fica. Tanto massa é no arroz aqui, fica uma delícia. Não é ardida, não. Legal. Espera acabar de refogar, vamos pôr no panela, pressão. Olha quem tá aqui. Bom dia, Daniel. Bom dia, gente. E aí? Tudo bem, e você? Tá aqui comigo. A Lorena tá aqui comigo. Ah, Lorena, mas o Guilherme tá aqui. Vou mostrar pra vocês. Hã? Nós estamos de comando aqui. Ah, estamos na maior alegria, gente. Beijão. Beijão. Graças a Deus. Tá aqui. Bom dia, Gui. Bom Chegaram dia. Agora mesmo. Tá aqui mexendo no celular, né, Gui? Esse celular nosso não tem jeito, né? Não sai de perto. Não. Olha lá, o outro ali no celular. Né, Dani? Também nem gosta, né? No celular, né, Dani? E a Lô tá ali trabalhando, coitada. Chegou e vai ter que trabalhar. Oi, Lô. Tudo bem? Nos comentários, como vocês estão. Lô tá ali trabalhando um pouco, ela vai ter que trabalhar hoje. E torcendo pra internet funcionar, né, Lô? Que aí ela fica livre. Aí o resto do sábado e domingo, se Deus quiser. Né, pra gente descansar, que você tá precisando, né, Lô? Tá cansada, coitada. Nossa, fica fazendo hora extra até tarde. Mas tá bom, tem que trabalhar, né, Lô? Graças a Deus. Uhum, ainda tem um trabalho, tem que agradecer a Deus, né? Então tá bom, vamos lá. Eu vou dar uma varridinha aqui na casa agora, vou passar um paninho bem rápido aqui, pra gente já ficar livre também da limpeza e poder fazer as outras coisas. A caixa ainda tá... Não, a bomba ainda tá ligada ainda não vazou a água, porque as torneiras estão ligadas, né? Mas daqui a pouco já tá tudo pronto, se Deus quiser. Aí nós vamos almoçar. A mamãe já pôs a água com a mandioca ali. Já pôs uma
manteiguinha aqui pra gente fazer um arrozinho fresquinho. Mandioca já tá lá esperando e eu vou fazer a salada daqui a pouco. O arrozinho aqui já refogando. Vou banhar agora uma alface, um tomatinho aqui pra gente fazer na saladinha. Olha que belezinha do meu, da minha alface americana. Tá na hora de banhar. Agora eu vou pegar um tomatinho fresquinho aqui. Vou pegar uns tomatinhos cereja também. Achei umas vagenzinhas aqui também na hora de banhar. Já vou tirar aqui. Se não passa e a gente não vê. Ai, tá difícil. Os tomatinhos cereja, tá bonitinho aqui, ó. Isso aqui parece uma cabacinha. Ó. Talvez é de outra espécie, né? Vou tirar uma alfacinha roxa agora para colorir nossa salada e para ficar bem gostosa. Olha que lindinha! Agora uma salsinha e uma cebolinha. E o brócolis tá aqui, tá? A cabecinha tá pequena, mas tá bonitinho. E agora eu vou tirar uma cebolinha aqui pra gente fazer essa saladinha ficar top, né, gente? Ó, a cestinha tá aqui, ó. Prontinha. Vamos lá agora pra fazer essa salada rapidinho, que já tem gente com fome ali, já tá gritando, mãe! Cadê a salada? Tô indo. Ó, o almoço já tá pronto aqui, arrozinho, feijão, carne, mandioquinha, que delícia. E falta só a salada, aqui já tem o brócolis ali que eu tô terminando e já vou mostrar a salada como que ficou pra vocês. Saladinha já tá pronta. Ó, Lulu, Gui, já estão comendo, mamãe, Dani e eu. O Dani então, vamos comer, já mandou um pratão. Ah, o Dani já acabou, né? Dani já comeu aqui. Opa! Olha! Suquinho de maracujá. Delícia. Vamos lá, né, Lu? É, vamos lá. E a comidinha que a vovó fez. Deliciosa, hein, Lu? Vamos lá, vamos almoçar, gente. Gente, nós resolvemos fazer um salgadinho aqui super gostoso. Mamãe já tá ali preparando. Vai ser uma coxinha deliciosa. Que essa coxinha tem história. Todo mundo fala dela até hoje e que a mamãe fazia muito tempo atrás. Mãe, conta a história da coxinha pra nós. Como que era? Seu pai tinha um botequinho lá, né? Boteco lá na barzinha, assim, na frente da casa. E eu que fazia o salgado lá, né? Fazia coxinha, quibe, era... Bolinha de carne. Bolinha de carne, é.
peixe frito, é, mocotó. Caldo de mocotó. Caldo de mocotó. Uhum. Aí a coxinha, eu fazia de um jeito diferente, porque coxinha é engraçado, é igual pão de queijo. Cada um tem sua receita, né? É diferente, mas tudo sai pão de queijo. Essa também é assim. Uhum. Cada um tem seu jeito de fazer coxinha, mas tudo vira coxinha, né? Uhum. E a minha coxinha era diferente. Então, vinha gente de longe para comer, por causa da massa, sabe? Uhum. A massa eu fazia de um modo diferente, que eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer. Ah, que legal. E ela também, a diferença é que eu fazia a coxinha da asa inteira. Porque antigamente o povo fazia coxinha com batata. E aí os outros falavam assim, ah, eu mordi na coxinha, mas era batata. Não tinha nada, era batata. Não tinha nada, é. Aí, então, eu fazia, eu refogava a coxinha, cozinhava a coxinha da asa. Então, eu cobria a coxinha da asa com... Com a massa, né? Com a massa e fritava. Aí, quer dizer, né? Tinha carne, né? Não era batata, né? Quando, quando mordia na massa, achava o pedaço do carne, frango, né, mãe? É. Então, mas agora a mamãe não vai fazer desse jeito hoje não, né, mãe? Não, hoje eu vou fazer com o... Vai fazer com a batata. Com a carne desfiada. Vou pôr um pouquinho de batata amassada para ela ficar... Assim, cremosa, né? A carne grudar na massa, não ficar desmanchando, assim. Aham. Uhum. É. Aí a batatinha faz grudar, mas eu vou pôr só um pouquinho. Uhum. Vai ser igual o povo fazia, não. Não, não, não. Não, só batata mesmo. É. E a mamãe vai fazer, ela põe uma coisa ali na massa que fica muito gostosa, sabe? Assim, é diferente. Então, vocês fiquem aí com a gente, que vocês vão ver como que ela faz. E essa coxinha, como a mamãe tá falando, é famosa. É, até hoje, meus primos que vinham aqui em casa passear, né? Que iam lá em casa passear, lembram da coxinha e falam, tia Wanda, faz aquela coxinha pra nós. E ela nunca mais fez, né? E agora a Lorena tá no pé dela. Vó, faz a coxinha. Vó, eu quero experimentar a coxinha. Aí ela vai fazer, não exatamente do jeito que era, mas bem parecido. E a massa ela vai tentar fazer do jeito que ela fazia. Vejam aí comigo como que ela vai fazer. Ela já pôs as batatinhas para cozinhar ali e já picou um pouco da azeitona. E ela fala que eu já parei faz mais de 20 anos. Ah, é. Ela tá falando ali que ela parou de fazer já tem mais de 20 anos. Depois ela nunca mais fez, nunca mãe? Nunca mais eu fiz. Nunca mais. Ela disse que vai tentar. Mas eu fiz 19 anos. Um dia, mais de 100 coxinhas. Nossa. Mas ela disse que vai... Eu enjoei, né? É, vai tentar aí lembrar, falei, né? Não vou fazer mais coxinha, não. Agora chega. O problema é que a massa é muito pesada, né, mãe? A senhora até os tendões do braço, romperam. Romperam o meu braço. De tanto fazer massa. De tanto mexer a massa. Uhum, era todo dia sem coxinhas. Eu lembro que eu ajudava a enrolar, sabe, essas coxinhas. Mas quem fazia mesmo era a mamãe, né? Vamos ver como é que vai ficar essa coxinha. Famosa coxinha da Dona Wanda. Ó, a mamãe já pôs a batatinha aqui com tomate pra cozinhar. Aí ela já tá quase cozida aqui. E vai refogar o frango, já vai picar. Frango, né? Uhum. Ó, vou processar a cebola e alho aqui agora. E a mamãe já tá acabando de picar o frango pra refogar. Tá picando em pedaço maior, depois a gente vai fazer assim, tipo um desfiado, né? É, pra fazer A massa. Não. O recheio, quer dizer. Gente, pro frango ficar moreninho, a mamãe põe um pouco de óleo e um pouco de açúcar, né? É, que ela carameliza. Caramelizar. É, aí depois põe a cebola e o alho e depois refoga o frango, né? Joga o frango por cima. Então já tá picadinho aqui esperando, ó. Ó, já caramelizou aqui o açúcar. Mamãe vai pôr agora o cebola. Cebola e o alho. Ó, agora que você vai tampar. Tá.
muito bonito, bonito, né? Cheiro. Bom demais. Cebola e alho, não tem jeito, né? Vai cheirar passando. Bom. Tá passando. Põe aqui em cima. Uma bonita aqui, cebolinha e caldinho. Agora, põe o frango. Fazer uma galinhada, né? Que beleza. Porque é bom fazer a galinhada, né? Porque já vem os ossos, né? Mas se bem que o osso que dá sabor pra fazer, sabe? Quando a gente põe o osso, a pele, o sabor fica muito mais gostoso. A gente não come, né, a pele, mas a gente põe aqui, ó, engrossa o caldo. Mas dá sabor, não. Depois a gente... Pois não. Depois a gente tira, né, no prato engrossa, né? Pra fazer frango de molho, né? É, pra fazer frango de molho, pra fazer galinhada, essas coisas. Mas agora pra fazer coxinha, não tirou, né? Pele, né? Já veio desossada, veio sem osso. Aí tem só os pedaços de carne de coxa, não, de contra-coxa e um pedacinho de peito que eu tinha ali, que eu pus aqui pra inteirar. Agora nós vamos deixar refogando bastante aqui. Depois a mamãe vai pingando água quando estiver bem fritinho. E cozinhar, né? Pra gente fazer o recheio da nossa coxinha. Gente, eu tava olhando aqui a planta, até tinha esquecido de mostrar. É, a condição dela, tadinha. Só sobrou umas florzinhas, as folhinhas, eles comeram quase todos os mandruvás que eu mostrei ontem à noite pra vocês. Ainda tem aqui, ó. Eu não sei pra onde que eles vão, mas eu tô custando a achar. Eu acho que eles escondem atrás das folhas. Mas acabaram com a minha plantinha, coitada. Meu Deus, de um dia, né? Pouco tempo, gente, a hora que a gente vai ver, eu pensei que era formiga. Quando eu fui ver, era os mandruvás. Nossa, também já tá refogando, aqui já tá ficando bem bonitinho, né? Bem bonitinho, pegadinho. Mamãe deu uma leve amassadinha aqui com garfo na batatinha. E vamos já organizando esse recheio aqui. Já tá cheirando gostoso. O franguinho já tá refogadinho aqui. Mamãe já vai pingar água. Vou pôr tudo aqui, porque o que sobrar vai ser o caldinho de fazer a massa. A massa, então pode. Se ela estiver cozidinha, pode deixar o caldo, tirar ela e deixar o caldinho. Vai precisar de bastante caldinho, não? Vou, né, agora. Cozinhar a carne primeiro, entende? Não, a carne fica sem graça, né? Mas aqui, eu pus 4 copos. Ó, nós vamos agora fazer o pão de queijo que a gente faz aqui na roça, que é muito gostoso, né, mãe? O que, que a senhora usou pra fazer? Eu pus 4 copos desse aqui, ó, de polvilho. Cheio de polvilho. Cheio de polvilho. E pus 1 copo de leite, 1 copo d'água e 1 copo de óleo. Aqui eu pus 1 colher de sal por enquanto, depois a gente vai experimentar, ver se tá bom ou não. Mas já pôs o sal aqui junto com o polvilho, né? E ali... Agora vamos deixar ferver e vamos escaldar. Isso, então 1 copo de água, 1 copo de leite e 1 copo de óleo. É. Né? E depois a gente vai pôr 3 copos de queijo, na hora que esfriar a massa. Se tiver só morninha, não precisa deixar esfriar demais, não. Aí vamos pôr agora o ovo depois, né? Aí depois o ovo queijo. A gente vai ver, porque o ovo tem todo tamanho, né? Tem uns que gastam 8, tem outros que gastam 10 e é por aí. Ah, e deixa eu falar uma coisa pra vocês. O pão de queijo ficar gostoso depende muito do queijo que você põe, né? Então esse é aquele queijo delicioso que a gente pega lá do seu Armando, né? Que é um queijo diferenciado, que tem um gosto de queijo mesmo.
Gente, sabe aquele queijo da Serra da Canastra? O queijo dele tem esse gosto. Então, é um pão de queijo bem encorpado, um queijo bem encorpado, sabe? Faz o pão de queijo ficar bem gostoso mesmo. Agora ferveu a mistura. A gente vai escaldar. Mas tem gente, Lorena, que põe só leite, não precisa pôr, não põe água não, sabe? Aqui tem um de óleo, um de água e um de leite. Só deixar dar uma esfriada, né? Ficar morno. E aí, pronto, a gente vai quebrar os ovos e pôr o queijo. Vou pôr aqui fora pra esfriar mais depressa, ó. Pronto, ó. Pronto. Por enquanto, pronto, né? Só esperar esfriar, então. É. Estou substituindo minha mãe nesse momento, que deu uma saidinha, pra mostrar pra vocês. Aqui o frango da coxinha... Tá todo com vapor. Olha que delícia, gente. Não tem jeito. Comida de vó é diferente mesmo, né? Já tá quase bom, né? Já. Já pôr mais um pouquinho de água, sabe? Pra cozinhar, né? Pra ficar mais bom pra desfiar. Eu fiz o frango, não te chamei não, porque você foi dar uma descansadinha. E refogar o frango desse jeito aí, você sabe, né? Esse aí foi bom, que a sua mãe trouxe contra-coxa, desossada, só com pele, sabe? Aí nós tiramos a pele, picamos, refogamos, que é bem mais fácil. Nossa, né? Ajuda demais, porque dá um trabalho até desossar, né? Osso, né? É mais difícil, então quer dizer, tem mais facilidade. Deixa eu ficar mais pedidinho pra ficar fácil de desfiar. O caldinho que ficar aqui, nós vamos fazer a massa. E agora nós vamos temperar também, né? Com pimentinha, cebolinha. Deixa eu cozinhar uma um pouquinho aqui. Esses rejuntes ali, ó. Tem uns que guardam água, sabe? Ali debaixo da geladeira, mas não foi agora não. Até esse fogão já ainda tava lá. E eu vim pra comprar na mão, hein? Pra pôr comida. Nossa Senhora. Pisei na água, minha perna foi parar lá de bar do fogão, assim, ó. Porque eu sentei, sabe? Mas não cheguei a machucar, não. Deu só uma pancadinha na... Nós estamos falando aqui da água, água no chão. Tanto que faz escorregar, né? Perigo. Que eu levei um tombo esses dias, foi muito engraçado. Agora a vovó tá aqui tirando o frango da panela pra gente poder desfiar. E aqui essa aguinha a gente vai usar fazer a massa, pra fazer a massa da coxinha. Pensa que trem mais bom que vai ficar. Agora, já deu uma esfriada. Tá só morno. Tá morno, na verdade. E nós vamos começar a colocar os outros ingredientes. É, o queijo, porque ele ajuda até acabar de esfriar. O queijo estava congelado, né, vó? Uhum. Já tirou tem um tempo, tá, mas ele tá geladinho ainda. Esse tanto que a sua mãe põe aqui do saquinho, mais ou menos mesmo os 3 copos que a gente usa, ó. Quer ver? Olha lá. Teve uns ali que já tava mais feio ainda, né? Opa! Tá querendo quebrar uns da hora?
Lorena, pergunta a sua mãe lá onde que tá a lua transparente lá da gente mexer massa. Não sei, é uma dúzia, né? Não, acho que tem até de 10 também. Os cartelos de ovos, né? 2. Três. Quatro. Cinco. Vamos começar a amassar com esses 5 aqui pra nós ver como é que fica, né? De acordo com o que for precisando mais, a gente põe mais. Uhum. Agora nós vamos amassar o ovo. Ó, amassar a massa com ovo. Pão de queijo. Do pão de queijo. A massa do pão de queijo. Depois que colocou o ovo. Até ficar lisinho. Assim. Lisinha, sabe? Igual massa de rosca. Pra quem quer ver a massa de rosca, é só assistir o outro vídeo. Ui, né? Levei um susto desse povo. Tem receita de rosca lá no vídeo, né, Lorena? Hein? Agora nós vamos precisar colocar mais um ovo na massa. Pra ela não ficar muito dura, né, Lô? Total de 6 ovos. 6 ovos no total? Vamos ver se vai dar, né? Era 5, né, Lorena? Agora 6. É. A Lô vai amassar bastante aqui. Quanto mais amassa, melhor fica. A massa já tá quase pronta. E a Lorena vai falar da experiência de colocar o óleo na luva. O que, que você achou, Lô? A dica que a Vovanda deu, né? De colocar um pouquinho de óleo. Olha que beleza. Não grudou nada da massa na luva. Quando a gente coloca direto na mão... Aí ela gruda tudo, né? Na mão gruda da gente. Gruda tudo. Então... Onde você vai, meu bebê? Vivendo e aprendendo. Abaixo. Daniel, boa tarde. Boa tarde. Acordou? Acordou agora? Beleza. Aqui tá lisinho, ó. Tá igual massa de pão, ó. Ó, que beleza, hein? Nessa bacia amarela não dá muito pra vê-la, mas... Levanta ela aí um pouco. Mas tá fofinha, vira, né, Lô? Vira ela, aí. É que eu amassei aqui, né? Mas ela tá lisinha. Bem fofinha, né, Lô? Ah, que beleza. Agora a Lô vai enrolar ali pra gente colocar pra assar. Vamos ver se vai passar, né? E aí... Gente, agora, ó, vamos ver aqui o resultado desse pão de queijo como que ficou. Vamos colocar aqui na forminha. Vou pôr lá no meu forninho. É o forninho elétrico pra gente assar e experimentar, pra ver se ficou gostoso. Agora a mamãe vai desfiar o frango aqui, pra gente fazer o recheio. Depois a gente vai arrumar o posto inteiro, né? Pôr um pouquinho de batata pra ele ficar bem, pra ele ficar grudar, né? Um pouco. Um no outro, que senão fica muito solto, né? E a gente vai mostrar, né, mãe? Pôr os ingredientes. É, hoje em dia, os pais só de peito desfiado, e hoje em dia é diferente, né? Aí eles põem farinha de trigo com leite para poder ficar assim, úmidozinho, né? Preguinho. Assim, o recheio, né? Um tipo de, cremoso, tá meio cremoso. Mas a senhora não vai fazer assim não, né? A senhora não vai fazer assim não, só vai pôr a batata, né? Ah, fica mais gostoso, né? Não, o outro também não fica ruim, não. Vamos lá, a mamãe vai acabar de desfiar aqui e a gente vai mostrar. Vou dar uma amolecidinha nela aqui, né? Tá. Agora minha avó colocou frango desfiado, olha como é que ficou bom. Um pouquinho de azeitonas e um pouquinho de água que vai dar uma amolecidinha na carne. Uma pimentinha de bode verde ali, fresquinha. Pimenta bode? É.
Fica cheiroso, pô. Mentinha do reino. Mentinha do reino. Essa mentinha tá bem grossa, viu? Tá bom. E aí, ela tá grossa, sabe? Olha. Também não pode pôr muito, né? Um pouquinho, porque tá me endurrendo. Aqui tá a batatinha com tomate, que a gente vai usar na massa. A cebolinha. O pão de queijo tá aqui assando. Olha que beleza. Agora a gente vai colocar a batata. E aí, dona Wanda, receita de ouro, hein? Todo mundo que já comeu essa coxinha fala dela. Ai, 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 ai. Falei pra Liane, a Liane tava falando assim, fica gravando, não tô cansado da hora não. Mas não importa, era perfeita a coxinha dela, todo mundo apaixonado na coxinha. Já tem mais de 20 anos que eu não faço coxinha. Pois é, eu insisti pra ela fazer, porque eu queria aprender e experimentar, né? Porque eu não sou boba nem nada. Meu pai adorava essa coxinha dela. Vamos pôr um pouquinho de cheiro verde. Opa! Só a voz. Quase que vai pro chão, né, vó? Ainda bem que a senhora. Quase, mas eu quase não deixar. Nossa, eu já deixei cair cebolinha assim no chão da vasilhinha, que suja a cozinha inteira. Nossa de cebolinha. Senhora, que às vezes cai aquela latinha que a gente pica. E cai, aí esparrama pra tudo quanto é lado, dá vontade de chorar. Até catar tudo, limpar, nossa senhora. Olha tanto, tá ficando bonito. Agora nós vamos fazer a massa. Isso é porque vocês não estão sentindo o cheiro. Vamos ver se tá bom de sal. Pega uma colherzinha, tem um ali. Agora... Ele esquentou aquele restinho d'água do frango, colocou mais um pouquinho de água, né, vó? Cebolinha, pimenta do reino. Isso. Vamos pegar, meu Lorena. Peraí, tem que pegar o fubá e a farinha. Uma colher. Uma colher, assim, a minha ela é maior, que eu costumava pôr, então eu vou pôr 1,5 dessa aqui, ó. De fubá. Agora farinha de mandioca. Uma colher e meia. Já vai começando a engrossar. Mexe, dilui essa farinha, né, vó? Talvez não saia muito, porque a gente esquece um pouco também, né? A cabeça já não tá muito boa, mas vai quebrando o gás. Farinha de trigo no olho, como vocês estão vendo. Ah, é. Até a massa fica boa, né? Dá-lhe braço. Quer que eu mexa? Deixa eu abaixar o fogo aqui. Pra cozinhar.
Deixa eu ver se como é que tá de sol aqui, né? Aí tá só o sal do frango ou você colocou mais? Não, pus mais água. Ah, tá. Não tem que pôr mais sal. Agora tem que ver se tá bom de sal, se não precisa pôr mais. Sei lá, parece que eu tô achando meio pouco essa massa, sabe? Dá uma esparramada assim nela, assim, pra ir cozinhando. O fogo tá baixinho. Quer ver se tá bom de sal. Ela, eu acho que já tá bom, ó. Já tá desgrudando, ó, da panela. Eu acho que já tá bom. Já tá, já vou desligar, ó. É, fica uma massa diferente, assim, né, né? Mas, como se diz, o povo falou que era bom. Eu desliguei, eu vou pegar uma vasilha lá pra gente pôr. O pão de queijo ficou pronto. E eu já taquei, nem esperei pra filmar. Já mordi aqui, gente. Que delícia. Eu gosto mais cascudinho. Minha mãe e minha avó gostam dele menos moreninho. Mas aí, como eu queria, eu deixei ele ficar mais moreninho. Aí ele fica mais cascudinho por fora. Nossa, eu amo. Mas olha aqui. Certo, tem que ser natural mesmo. É, eu tô filmando aqui. Você está tudo... Fazendo maravilha. Olha que delícia. Conversar, né? Conversa que às vezes atrapalha, não entende. Ó, que delícia, gente. Nossa, eu amo quando ele fica mais moreninho. Vovó já está enrolando a coxinha. Primeiro a gente vai enrolar toda a massa com frango. E depois passar no ovo e na farinha. Como é que ficou a massa? Passar no leite também, né? Passa, né? Vamos ver como é que a gente vai fazer. Oh, pimentinha! Tomara que fica boa, se Deus quiser. Vai ficar. Ó, ela amassa, abre uma panquequinha, né, vó? É, porque parece que fica mais fácil. E tem também pra você fazer, abrir igual quibe assim, ó, você pode fazer e pôr amarrar igual, né? Uhum. Mas e, parece que quando a gente abre ela assim, você pode pôr mais recheio, sabe? Cabe mais. Cabe mais recheio, né? Quando abre assim, ela fica mais fina. Aí, ó, ó. Que tantão. Aí depois a gente pega um caldinho, uma pimentinha. Como é que chama? Que é de caldinho, né? Aquela garrafinha. É, de molho pimenta, de pimenta. Sica. Molho de pimenta. Molho de pimenta sica lá e põe aqui, mas fica bom. Uma cerveja geladinha também não fica ruim, não. Vocês tomam coca. A coca tá no congelador já, pra gente experimentar. Aí, ó, que belezinha, ó. A gente pôs bastante tempero, né? Tem muito frango e eu pus um pouquinho de batata amassada só pra grudar, né? A carne já fica solta, né? Uhum. Minha habilidade pra enrolar. Eu vou fazer aqui, vou ficar meia hora. Não. É uma prática de 20 anos, né, Lorena? É, não tem nada que paga, né, vó, que ensina. Ah, mas... Ah, quando eu fazia era grandona, né, que era pra vender, né, era uma botelona. Fazia 100. Chega, louco. A senhora fazia o... Pra vender, porque tinha o bar lá. É, tinha o bar, né? Aí fazia de frango, fazia de outros sabores também? Não, não. Para os outros, toda a vida foi só de frango mesmo. Para vender, não. Não fazia de outro jeito, não. Mas aí eu você fazia tem... era para nós comer, né? Ah, eu fazia de camarão, de carne moída. E ficava... Gente, agora, ó, a família inteira tá enrolando coxinha. Lorena tá ali aprendendo, mamãe já enrolou um tanto. Daniel tá vendo, né? Porque ele gosta de comer. E agora eu vou ajudar também, pra gente acabar rápido. Ó, acabamos de enrolar as coxinhas aqui. Deram 30 coxinhas.
Agora nós vamos passá-las no ovo e na farinha e depois fritar. Agora, mamãe e vovó estão passando no ovo, na farinha. O ovo é só, né? Peguei o ovo, bati. E a farinha é uma farinha de mandioca que nós estamos passando. Ó, que delícia. Ó, aqui depois de empanada, né? A gente passou no... Minha mãe e minha avó passaram no ovo e na farinha. E daqui a pouco nós vamos fritar. Né, vó? Opa! Se Deus quiser, nós vamos... É. Fica uma delícia. Agora nós já estamos fritando as coxinhas. Vamos ver o que, que vai virar. Olha que delícia que estão ficando as coxinhas. A gente tá terminando de fritar. Ainda tem mais algumas aqui. Beleza, hein, gente? Muito gostoso. Vou mostrar uma aqui pra vocês como é que ficou dentro. Olha que delícia. Super recheada, gente. Maravilhoso. Façam em casa e conta pra gente como é que ficou. Gente, agora nós vamos finalizar o nosso vídeo comendo a famosa coxinha da vovó. Olha lá, ó. Hoje foi um ótimo dia com pessoas especiais, né? Todo mundo aqui, Lorena, Gui, Daniel, mamãe, né? Faltou a Larissa, o Lucas e tanta gente querida que a gente queria que estivesse aqui com a gente. Mas estamos muito felizes, estamos bem, graças a Deus. Um abraço para todo mundo e tchau, Daniel. Vamos falar tchau. E tchau, até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Beijos.